difícil obter uma leitura clara aqui embaixo. Continue avançando. Quanto mais perto chegarmos de cada nódulo, mais fácil fica mapeá-los. Parece que os simbiontes tomaram esta área incubadora. A arquitetura bioorgânica da colmeia ainda está intacta, mas há microerupções de atividades da Siva em toda parte. Os decaídos costumavam atacar para obter recursos, pela sobrevivência, por vingança. Mas invadir o ninho da colmeia desse jeito, a Siva transformou eles.